Ao final daquele seminário, eu percebi que algo em mim havia mudado, e não fui só eu que percebi, não. Quando eu cheguei em casa, a minha mãe havia dito que sabia que eu estava chegando, porque ela conseguia sentir a minha presença à distância. E não foi só eu e a minha mãe que percebemos isto, não. No dia seguinte, ao chegar à empresa onde eu trabalhava, eu conversando com este meu amigo que incentivou a minha ida, ele percebeu que havia algo diferente em mim, vamos dizer assim. E uma outra coisa que aconteceu, Ellen, foi que eu achei muito estranho. Lá onde eu trabalhava, em alguns momentos onde estávamos mais tranquilos, costumávamos brincar uns com os outros. Era uma empresa onde só haviam funcionários masculinos. Então você sabe, né? Sempre tem uma brincadeira ou outra. Estávamos todos ali brincando uns com os outros e eu fui brincar com um companheiro de serviço. Este rapaz não gostou de uma simples brincadeira que eu fiz com ele e mandou que eu saísse de perto dele imediatamente. Porém, quando eu olhei ali nos olhos dele, não era ele que estava falando comigo. Eu senti uma presença diferente. Mas tudo bem, não brinquei mais, saí de perto. Quando estava trabalhando, um outro colega de serviço, que eu não conversava muito com ele, mas trabalhávamos no mesmo setor e periodicamente trocávamos algumas palavras, mas estávamos ali fazendo um trabalho em dupla. E ele olhou para mim e disse: "Um dia eu vou te matar." Quando eu olhei para ele, eu também percebi que não era ele que estava falando comigo, mas sim havia algo sobrenatural que falava na boca dele, que iria me matar. Eu me afastei. Com o tempo eu saí daquela empresa e a minha vida continuou. No decorrer desses anos, muitas coisas aconteceram, coisas desagradáveis. Já passei por muitas coisas agradáveis, sim, mas muitas coisas desagradáveis, Ellen. Nesta casa mesmo onde morávamos, eu sempre sentia, eu via muitas coisas. Para você ter uma ideia, Ellen, eu cheguei a um ponto de sentir até um inseto passar na casa. Eu fiquei com a sensibilidade muito aflorada. Às vezes eu ouvia passos caminhando pelo corredor da casa e parava de frente para o meu quarto. Ninguém ouvia nada, somente eu. Os meus pais não ouviam, a minha irmã também não, mas eu ouvia, eu sentia ali uma presença. E quantas vezes essas presenças não vieram até a mim na beira da minha cama? Chegaram muito perto. Eu de costas podia sentir. E às vezes elas se atreviam a chegar de frente a mim. E mesmo com os olhos fechados, eu sentia aquilo muito próximo ao meu rosto, como se quisesse entrar em mim, como se quisesse me ferir de alguma forma. Tudo foi sempre muito intenso e muito sofrido também, porque não é fácil você conviver com essas coisas. Falar sobre isso, nem pensar. Não se pode falar sobre isso com qualquer pessoa. Somos taxados de loucos, somos taxados de possuídos. Digo somos, porque sei que tem muitas pessoas que, assim como eu, passam por isso e muitas das vezes guardam isso para si, porque não se pode comentar. Sendo eu criado na Igreja Católica, eu não consigo falar sobre isso com a minha mãe. Ela jamais aceitaria essas coisas. Ela sabe sim que existe muita coisa por aí. Nesta casa mesmo onde morávamos, quantas e quantas vezes, Ellen, não achamos trabalhos feitos ali, jogados no nosso quintal? Meu Deus, foram diversas as vezes que nós achamos sapos com a boca costurada jogados no nosso quintal. Por muitas vezes, achamos alguns trabalhos feitos jogados ali. A minha mãe costuma dizer que ela sempre foi vítima dessas coisas. Tínhamos ali na nossa vizinhança uma mulher que eu suspeito que era que fazia esses trabalhos para minha mãe e, consequentemente, para nós também. Eu não me lembro se comentei com vocês, mas essa casa onde morávamos, depois de muito tempo que meu pai a comprou, soubemos que o filho do antigo proprietário suicidou-se ali.
É óbvio que meu pai não ficou nada satisfeito ao saber disso, mas fazer o quê? Já havia comprado a casa. Eu não sei se o que fica lá, porque até hoje acontecem coisas estranhas naquela casa. Eu não sei se um desses espíritos que ficam ali, ou a entidade, eu não sei bem o que que é, se pode ser o filho desse senhor. Mas eu sei que até hoje muitas coisas acontecem lá. E como eu estava dizendo a vocês, diversas vezes encontramos muitas coisas ali. Eu me lembro bem de uma noite em que eu estava deitado, virado para a parede, de costas para a porta do quarto. Eu percebi quando algo caminhou, parou na porta do meu quarto, respirou e continuou. Eu perguntei ao meu pai se era ele que havia levantado, e ele disse que não. A minha mãe também não era. Ou seja, não era ninguém da minha casa. Por diversas vezes eu estou caminhando pelas ruas e algo me chama a atenção. Pode estar às minhas costas. Sabe aquela sensação que você tem quando está sendo observado? Então, muitas vezes isso acontece e eu olho para trás e realmente eu estou sendo observado. E o que eu vejo nos olhos das pessoas não é uma observação assim de admiração ou de questionamento. É algo sombrio, algo sobrenatural. Sabe quando alguém te olha assim, como se estivesse te analisando, como se tivesse vendo o que está através de você e você também vendo através dessa pessoa? É isso que acontece comigo. Isso é uma coisa boa? Nem sempre eu acho que seja. Muitas vezes isso suga muito a minha energia. Muitas vezes isso me deixa desgastado. Eu tenho pesadelos constantes. Difíceis são as noites em que eu consigo dormir uma noite de sono tranquila. Uma coisa, Ellen, que eu gostaria de relatar que me aconteceu, e isso não faz muito tempo. Outro dia mesmo, eu estava dentro de um ônibus e eu sentei nas últimas cadeiras, ali bem no finalzinho, para ser mais exato, na penúltima. Durante todo o trajeto que eu fazia, eu estava ouvindo algo nos fones de ouvido. Não prestei muita atenção, mas eu jurava que tinha alguém sentado perto de mim, atrás de mim. Eu movia a cabeça para o lado direito e aquela nítida sensação parecia que eu via alguém com o canto de olho sentado atrás de mim. Quando eu virei para o lado esquerdo, ali para o lado do vidro, que dá para ver direitinho, tem um reflexo, eu olhei para a cadeira de trás e não havia ninguém ali. Eu senti uma presença ali. Geralmente eu sinto essas presenças, como se algo estivesse materializado mesmo perto de mim. Com essas coisas, Ellen, eu consegui observar que a minha sensibilidade ficou de tal forma que eu comecei a ter meio que premonições. Eu ainda não sei controlá-las. Mas eu sei que elas acontecem e uma dessas premonições aconteceu há mais ou menos uns 2 meses atrás, 2, 3 meses, algo por aí. Com essa pandemia, eu fiquei muito preocupado com a minha mãe. Preocupo com todos, mas principalmente com a minha mãe. Ela já é uma senhora de idade e inspira cuidados, e é óbvio, a minha mãe é a melhor coisa que eu tenho nessa vida. Ela é o meu maior presente, a pessoa mais importante da minha vida. Eu fiquei muito preocupado com ela e com isso eu praticamente não a deixo sair. Eu também não vou muito à rua, só quando há necessidade mesmo. Tomamos muito cuidado, principalmente por causa dela. E eu fiquei muito apreensivo. Eu pensava, meu Deus, eu tenho que me cuidar. Eu tenho que tomar todos os cuidados necessários para que a minha mãe fique segura. O meu pai é um homem muito saudável, porém a minha mãe me inspira mais cuidados. Então, eu fiquei muito preocupado e nos últimos meses eu comecei a sentir o meu peito muito apertado e eu ficava pensando, meu Deus, não deixe nada acontecer com a minha mãe. Eu pensava que algo estava para acontecer. Eu tinha aquela nítida sensação que algo ruim estava para acontecer. E eu me preocupei muito. Com toda essa confusão
de trabalho, porque não está sendo fácil trabalhar nessa pandemia. Eu acabei relaxando um pouco esse pensamento, mas aquela sensação de apreensão continuava no meu peito, uma angústia muito grande. Mas eu segui os dias trabalhando. Um amigo meu, Ellen, amigo de infância, que trabalhava comigo, saiu em um dia desses. Meu Deus, como me entristece lembrar disso. Ele saiu para buscar uma encomenda para mim e fomos nos falando ao longo do dia. Em um determinado momento, eu não conseguia mais falar com ele. Eu tentei ligar para ele. Tentei comunicar de todas as formas com ele, mas eu não conseguia. E ele havia ido a uma cidade próxima a minha buscar uma encomenda. Algo me dizia que alguma coisa muito ruim estava acontecendo. Eu comecei a olhar ali no Google, procurando algumas notícias da região. E pasmem, ali eu vi na hora que este meu amigo, este meu irmão, havia falecido em um acidente. Ele caiu com sua moto, ele foi atropelado e ali eu perdi um irmão. Toda aquela angústia que eu estava sentindo, todo aquele mau pressentimento que eu pensava que era com a minha mãe, não era. Era o meu amigo. Eu iria perder ali um pedaço de mim. Porque este meu amigo era um verdadeiro irmão. E eu sinto muita falta dele. Eu ainda não consigo trabalhar bem essas energias, essas sensações, mas elas acontecem e são angustiantes. Eu fiquei muito desolado, muito triste com a perda deste meu amigo irmão. E há uns dias atrás, muito triste, pensando nele, eu decidi acender uma vela para que o espírito dele seguisse em paz. Eu fiz isso de forma meio que errada, porque eu acendi essa vela dentro de minha casa, mais precisamente na cozinha. Eu acendi e saí. Pouco tempo depois, quando eu voltei ali, eu senti uma presença, mas foi algo meio que desconfortável, sabe? Eu senti que eu deveria sair dali na mesma hora. Eu saí. Apaguei a luz e saí. E quando eu estava no corredor, eu ouvi o clique do interruptor. Algo acendeu a luz. E era para chamar atenção, porque fez barulho. Eu comentei com a minha família, com os meus pais e a minha irmã. Eles olharam e não disseram nada, mas eu entendi que havia algo ali. Hoje, eu não sou uma pessoa religiosa. Eu até me afastei um pouco da religião. E eu confesso que por diversas vezes eu cheguei a pensar que essas coisas me acontecem justamente por eu ter me afastado. Eu me afastei da religião, mas eu nunca me afastei de Deus. E hoje eu entendo que isso não tem nada a ver com a religião e sim com um dom que Deus me deu. Hoje eu entendo que esta sensibilidade que o Senhor me concedeu é para que eu consiga discernir o bem do mal, que é para eu me colocar à disposição e trabalhar a favor do bem, porque todos nós temos esse livre-arbítrio e eu, assim como muitos outros, escolho trabalhar para o bem. Eu quero ser sempre um instrumento de Deus aqui na Terra. Com esta minha sensibilidade, eu quero poder conseguir ajudar primeiramente a mim mesmo e a quem eu puder. Eu sei que existem muitos outros por aí. Pessoas que, assim como eu, pensam que isso é uma condição muito ruim e não conseguem lidar. Na verdade, eu ainda estou aprendendo a lidar com isso tudo. Estou aprendendo que eu posso ter controle da situação. Estou aprendendo que eu sou um templo do Espírito Santo, que toda a força que habita em mim vem de Deus e é à disposição do Deus Todo-Poderoso que eu estou para trabalhar para o bem, para tentar combater a força das trevas e ajudar aqueles que precisam, assim como eu precisei entender. Hoje eu sei que eu posso sim controlar a minha força. Eu sei que através dela eu consigo controlar algumas coisas ao meu redor, sempre
em nome do Deus Todo-Poderoso. Eu quero ser um trabalhador da luz. Quero estar sempre à disposição do bem. Eu quero poder ajudar as pessoas que, assim como eu, um dia não consegui entender muita coisa. Isto é angustiante quando nós não sabemos lidar. E mais do que saber lidar com isso, eu quero sempre estar à disposição da luz. Sempre estar à disposição do Deus Todo-Poderoso, porque sim, nós temos o livre-arbítrio. E cabe a nós escolher a quem queremos servir. Que eu seja sempre luz para mim e para aqueles que necessitam. E que Deus Todo-Poderoso seja sempre o meu guia. Que o Deus Todo-Poderoso, os anjos e arcanjos do Senhor e todos aqueles que trabalham para a luz sejam e estejam sempre comigo. E você que também tem esta condição. A quem você serve? Quem é o seu Deus? Ah, e vocês se lembram quando eu disse que eu estava fazendo uma caminhada e eu senti que estava sendo observado? Quando eu me virei, tinha um par de olhos no meio do mato me observando? Então, eu vou deixar aqui uma foto do local para vocês terem mais ou menos uma ideia. Muito obrigada por ouvirem o meu relato. Fiquem todos com Deus e boa tarde. Thank you.